Aquela floresta era tão antiga quanto o mundo, ou talvez mais. Dizem as lendas que muito antes de as pessoas existirem, as pedras passavam seres incríveis no seu interior. O mais intrigante, porém, eram as árvores altas e encurtadas, com construção tão humana que chegava a assustar. E elas eram habitadas por bruxas e fadas mais. As bruxas prezavam os humanos com todo ardor. As fadas mais também odiavam os humanos, mas porque eram seres sem identidade definida, tinham inveja. As fadas mais tinham o hábito de dispensar as pessoas. Elas esperavam que os viajantes se perdessem na floresta para atacá-las. Vou contar uma história para que vocês entendam. Certa vez, Mário e Júlio, amigos e vizinhos, estavam saindo de um bar numa cidade próxima que moravam. Eles resolveram ir caminhando porque era muito difícil a condução por ali. Vamos descansar um pouco, não aguento mais. Não acho boa ideia. Se pararmos, já não costumamos chegar antes do pôr do sol. Mas, Júlio, não aguento ficar em pé. Vamos parar um pouco. Você sabe o que pode acontecer. Dá só um pouquinho, depois a pressão do passo. Não acho boa ideia. Já estamos no território delas. Elas estão em toda a parte. Se quiser, pode sozinho. Eu tenho que parar um pouco. Tudo bem, vamos parar, descansar um pouco. Depois faço um pouco de marinho. Os dois amigos pararam perto de uma grande árvore perto da estrada. Adormeceram quase na mesma hora. Quando acordaram, o sol já se recolhia. Meu Deus do céu, o que faremos? Dormimos muito. Atravessar a floresta à noite é loucura. Ficar parado também é ruim. Vamos procurar um lugar para passar a noite. É, não há mais nada que se possa se fazer. Pelo amor de Deus, vamos ver um lugar para passar a noite. Meus pés não obedecem. Já sei. Vamos pegar as nossas mochilas e descansar aqui. Sabia que podia acontecer isso. Por que concordou comigo? Fique quieto. Mano, pra você quem quis dormir, agora vai colocar a culpa em mim. E agora, o que vai ser de mim? Vai ser do mundo sem a minha pessoa. É? Hã? É, o mundo vai vender grande preguiçoso, isso sim. Talvez se nós andássemos por aí, encontraríamos o carro da polícia e pediríamos carona. Agora já está tarde. Acho que nem a polícia para que passe por aqui nesta hora. E tudo por causa dessas bruxas horríveis. Foram elas que me deixaram funcionando para que eu parasse por aqui. Pode ser, elas fazem todos ficarem mesmo para enganar as pessoas. E agora estamos sujeitos aos caprichos dessas malvadas. O que vai ser de mim, meu Deus? O quê? Fique quieto! A culpa foi sua! Sua nada, foi você quem me filmou, agora eu vou falar com quem me. Talvez possa ser somente nossa imaginação. Acho que nós muito nervosos. Ai, Jesus Cristo, São Pedro de São Paulo, alguém me ajude. Minhas pernas não obedecem, estou paralítico. Calma, rapaz. Acho melhor relaxar um tentar dormir. Pelo menos eu estou podendo fazer. Já sei. Vamos procurar um lugar para passar a noite na floresta. Assim ganhamos tempo contra elas. Hã? Você tá louco? Veja o nenhum delas. Acho que poderíamos enganá-las. Para com isso, está me deixando desesperado. Como você tá com medo, hã? Pode dizer que você não está com medo. Acho melhor tentar um pouco. Não foi tão difícil adormecer. Talvez o medo tenha servido como sonífero. Mas de repente, um grito rouco se protegiu. Um arrepio toma conta de seu corpo. Abre o olho e tenta ver seu amigo dorme. Então ele vê. Uma capa escura envolvia a criatura abaixada junto ao amigo. Quando a criatura virou a cabeça em sua direção, ele pôde ver aqueles olhos maus, a boca cheia de sangue e aquela fisionomia arrepiante. Júlio sabia que precisava fazer algo, mas fazer o quê? Não podia lutar com uma bruxa, não tinha forças para sair do lugar. Restava apenas pedir a Deus o pensamento que livrasse daquele mal. Nesse momento, sentiu uma paz tomar seu coração e seu corpo. Ai, negócio, puxa do filme. Onde estou? Estava na floresta. Estava puxada numa ronda por aqui quando disse que tem isso. Acho que eles viram você gritar me chamaram para ajudar. Vocês também? O que você fazendo? Eu e meu amigo moro nas fundas da cidade de Vizinha para fazer uma mudança. Paramos de barco para comer algo, pelo menos eu estava anoitecendo. E fomos para a estrada até quando adormecendo. Quando olhei para o mar, eu vi uma pessoa abaixada perto dele. Eu olhei para ver o que era. O que era, homem? É uma fada mana, estava com a boca cheia de sangue. Aliás, cadê o mar? Peraí, estou falando com uma bruxa, está com você e seu amigo? Sim. A gente vai encontrar o Mário, pelo amor de Deus. Olha ele! No momento em que Júlia avista Mário, ele corre para abraçar o amigo. Mário! Está muito feliz de encontrá-lo. Ele percebe que Mário está pálido e seus cabelos desgrenhados. Mário não fala nada. Ele abraça Júlia. E nessa hora, ouve-se uma risada infernal. As outras pessoas que conhecem a lenda parecem entender o que tinha acontecido e saem correndo. Pois quando uma fada má consegue revelar o coração humano,
Logo vem o desejo de mais um. Yeah, this is 98.2 on your dial, you know what I'm saying? Hip-hop EJ. If you want to hear something and you want to get in touch with the squad, you can dial 49-10987654.